Olá pessoal, seja bem-vindo ao meu canal. Eu quero compartilhar o meu trabalho, essas florzinhas feitas em meia de seda. Eu fiz essas florzinhas nessas tubetes, né? Aqueles tubetes que a gente ganha em aniversário, né? Eu tive a ideia de como fazer essas florzinhas dentro dessas tubetes, olha como ficou bonita. Essas são as pequenas, essa aqui é a maior. Muito linda, fácil de fazer. E o bom de fazer essas florzinhas, vocês podem fazer várias e vocês podem vender tanto para lembrancinha como para casamento, festa de aniversário. Cestas de café da manhã, enfim, vocês fazer várias dessa daqui, vocês podem colocar no grupo, nesses grupos que tem Facebook, grupo de Zona Norte, Zona Sul, esses grupos de Tatuapé, Carrão, tem vários, né? Se vocês tiver nesses grupos, é muito bom porque vocês podem fazer várias dessa daqui, ou vasinho de flor de meia de seda, vocês podem fazer várias e colocar e vender nesses grupos. E vocês podem ter certeza que vocês vão receber muita mensagem, tá? Porque eu recebi várias mensagens para vender meus vasinhos e eu tô compartilhando essa parte, tá? Com vocês. E vou ensinar como é que faz essas florzinhas em tubetes, ó. Eu comprei um pacote nessas lojas que vende produtos de festa de aniversário, né? Vem um pacote com 10 desses tubetes, ó. Tem da pequena e da grande, ó. Comprei no momento mais da pequena, né? Muito fácil de fazer rápido. Eu vou ensinar a fazer. Eu já fiz uma florzinha aqui, ó. Vou fazer dessa daqui. Não sei se dá pra ver direito. E fiz esse modelo aqui. Eu vou ensinar a fazer esse modelinho aqui, ó. Que é muito fácil também. Dessa cor aqui, ó. Aí, o que que vocês vão precisar? Vocês vão ter que fazer. Essa aqui eu fiz 5 folhinhas, ó, na flor. Então, como são duas na pequena, vocês vão ter que fazer 10 folhinhas, tá? Aí vocês vê a cor que vocês querem. Se caso vocês não achar o arame colorido da cor que vocês foram, não achar a cor que vocês forem usar, vocês podem, por exemplo, se não achou dessa cor, vou fazer rosa, não achei rosa, vocês podem usar o arame prata. Essa cor aqui combina com todas as cores de meia e folha também, tá? Se caso não achar colorida, às vezes quando eu não acho colorida, eu compro essa aqui, ó. Tá bom? Isso aqui vai com qualquer cor. Então vocês vão precisar, né? Vou fazer a florzinha rosa, vou usar esse aqui, ó. E para fazer a folha, que é esse aqui, ó, eu fiz duas folhinhas. Esse aqui eu já não fiz a folhinha, porque tem três florzinhas, ó. Ficaria muito apertado. Essa aqui eu já fiz duas folhinhas. Tá vendo? Uma aqui e outra aqui embaixo. Dá pra fazer uma aqui no meio. Porque eu não quis fazer mesmo, quis deixar assim, ó. Tá vendo? Aí vocês vão precisar do arame pra fazer as folhinhas. No momento não tem a cor verde, tem essa cor aqui, ela parece amarela, mas ela é tipo um verde fluorescente, ó. Fica muito bonito para fazer a folha, ó. Tá vendo? E vocês vão precisar desses arame, né? Vocês vão precisar desse aqui para fazer o talinho, para deixar a corzinha em pé, que esse aqui é o arame capado que fala, né? É o arame capado. Vocês vão precisar de fita floral, alicate, tesoura. Vocês vão precisar. Eu uso esse aqui, ó, esse linha de overlock. Isso aqui dura muito, muito, muito. Dura
demais essa linha. Vocês vão usar a linha da cor da sua preferência, a verde, para fazer a folha. E vocês vão usar, como eu fiz essa florzinha, esse meio aqui, ó. Esse chama pistilo, pistilo de florzinha, ó. Eu vou usar esse rosinha claro, porque combina o rosa mais escuro, ó, fica melhor o rosa claro, tá vendo? Ó. Tem esse aqui também, ó. Essa cor aqui, ó, mas essa cor é bom com rosa mais, um rosa mais claro, tá vendo? Isso aqui chama pistilo, tá? Mas eu vou usar esse pistilo, ou se você quiser, se você não quiser colocar isso aqui, vocês podem fazer que nem esse aqui, ó. Usar meia pérola. Eu tenho uma pequenininha aqui, só que só no momento só tenho a amarela. Vocês podem comprar dessa meia pérola. Rosa, branca. Branca combina com tudo, né? Aí vocês podem pôr aqui no meio, ó. Cola com a cola que vocês usam aí, ó. E coloca aqui no meio, ó. Fica bonita também, tá? Então, o que que vocês vão precisar? Eu já fiz essa aqui, já deixei uma pronta, tá vendo? E eu só vou fazer só mais uma aqui no vídeo, pra fazer igual essa aqui, ó. Só falta fazer mais uma, ó. E as folhas, tá? Vou fazer só uma dessa daqui pra vocês verem como é que faz. Esse modelinho aqui fácil de fazer. E o que que vocês vão precisar? Pra fazer essa florzinha aqui, menor que isso aqui é impossível, entendeu? Pra mim é impossível. O que que eu fiz? Isso aqui chama tubo modelador. Bem sete deles. Eu peguei essa aqui, número zero. Mas essa número zero é para fazer a folha, tá? A folha, tá vendo? O tubo número zero. Agora, para mim fazer essa florzinha, como não tem menor que esse, o que que eu fiz? Peguei uma caneta para fazer essas folhinhas aqui, ó, da flor, tá vendo? Uma caneta, vocês podem pegar uma caneta aí que vocês tiverem, ó. Pra fazer essas folhinhas. Então, vocês vão fazer cinco dessas flores aqui. Tá? Então, o que vocês vão fazer? Vou pegar o arame, né? No vídeo anterior, eu ia mostrar como é que faz. Isso aqui é muito fácil de fazer. Vocês vão fazer cinco folhinhas, né? São 10, né? Na verdade, né? Pra esse tamanho de tubete, tá? Agora, se for para essa maior, eu aconselho fazer três flores, tá? Porque... E tem que ser do tamanho da caneta aqui que eu vou fazer, porque maior que isso não cabe aqui, fica muito apertadinho, tá? E o mínimo que eu fiz foi quatro folhas aqui, ó, nessa tubete aqui, ó. Ficou certinho, tá bom? Aí, a pequena também é a mesma coisa, ó. Mesma largura, tá? Só muda o tamanho, ó, tá vendo? Então, o que eu achei mais perto, o tamanho ideal pra caber aqui dentro, é a caneta, tá? Aí, vocês vão fazer cinco, vai fazer 10, né? Vou fazer cinco aqui, mas vocês vão fazer 10, vai fazer duas florzinhas. Ó. Coloca em volta aqui, deixa um pedacinho aqui, ó, e roda aqui, ó. Pera aí, deixa eu pegar um alicate. E vai girando aqui. Pode ser com alicate também, mas às vezes eu vou na mão, no dedo mesmo. Ó. Fica mais ou menos assim, ó. Não sei se dá pra ver aí. Ó. Aí vocês vêm e cortam aqui, ó. Um pouquinho assim. Vocês vão fazer 10 dessa daqui, a argolinha. Eu vou fazer 5. Eu já tenho uma pronta, vou fazer 5, tá? Opa, caiu aqui. Vou rodar mesmo na... Vou dar no alicate também, é mais rápido. Pera aí.
Não sei se dá pra ver que é tão pequenininho, né? É que eu gosto muito de rosa. A rosa é a cor que eu mais tenho aqui. Mas pode fazer a cor que vocês quiserem, ó. Mas aí você, esses tubetes tem de várias cores, né? As tampinhas, né? Tem com tampinha azul, tem com tampinha vermelha, tem com tampinha branca. O bom do branco combina com todas as cores, que a tampinha branca, né? Você pode colocar qualquer florzinha de qualquer cor que combina. Eu gosto de fazer tudo combinando, tá? Aqui é lilás, eu já coloco a florzinha roxa, ou lilás aqui, entendeu? Aqui é rosa, aí tem que ser florzinha rosa, que eu acho que fica legal, entendeu? Agora o branco não, o branco combina com tudo, né? Agora, por exemplo, eu já vi com a tampinha azul, eu vou fazer as florzinhas azul, aí vai do gosto de vocês. Ou vermelho, com a tampinha vermelha também, amarela, tá? Eu gosto de fazer tudo de acordo com a cor da tampa. E o bom é que você faz vários e você coloca nesses grupos. Aí você. As pessoas já mandam mensagem para vocês perguntando quanto que é, né? E até encomendam de você, pede, ah, eu preciso de tanto, tal. E você vai lá e faz o tanto que a pessoa pedir, né? Encomenda, né? Ó, acho que fiz quatro aqui, ó. Deixa eu pôr pra cá. Ó, quatro. Falta só mais uma. Aí, tem que girar aqui, assim, ó. Dar uma volta. Ah, isso aqui é fácil de fazer demais. Isso até criança faz. Vem, corta aqui, ó. O alicate tá um pouco ruim, muito antigo já, tem que comprar outro, ó. Vou mostrar aqui, ó, deixa mais ou menos uma pontinha assim, às vezes a pessoa não dá pra ver direito, ó, tá vendo? Ó, já fiz cinco, tá? Na caneta. Ó, fiz cinco, ó. Fiz quatro, cinco. Então, vocês vão fazer 10, tá? Eu já tenho uma pronta. Aí eu vou encapar essas argolinhas aqui. Vocês já sabem, né? Não sei se vocês viram o vídeo anterior aí. Vocês veem, né? Coloca. Coloca assim, ó. Fecha essa argola aqui, ó, com a meia, ó. Peraí. Eu coloco muito na pontinha, sabe? Aí a gente não quer gastar tanta meia, sabe? A gente dura muito. Vocês vêm, fecha aqui, ó, bem na. Aqui assim, ó, tá vendo? Aí vocês vêm com essa linha aqui. Linha de overlock. Bom, pelo menos eu tenho um jeito meu de enrolar isso aqui. A pessoa tem um jeito, né? Eu tenho esse jeito aqui, é o meu jeito mesmo. Ó, vocês veem, rola bem aqui, ó. Dá umas voltinhas, ó. Até você ver que ficou firme, porque ele prende bem essa linha, sabe? Ele não solta. Ah, tem pessoas que. Tem mulher que faz assim, ó, dá uma volta aqui, depois vem e dá um. Rematada aqui, eu não faço isso não, porque a meia, essa linha aqui, ela prende muito, ela não solta, tá vendo? Aí tem mulher que já faz como é que fala? Elas arrebatam assim, sabe? Já puxa assim, eu não gosto de fazer isso não, dá muito trabalho e também. Isso aqui prende bem, tá vendo? Ó. Aí você só puxa, ó, tá vendo? Tá? E vocês veem o que que vocês fazem, ó. Tem um pedacinho aqui. Vocês puxam aqui pra baixo, ó. E corta com a tesoura. Tá vendo? Quer ver? Segura aqui, ó. Deixa eu ver.
tesoura tá ficando muito ruim. Tira o excesso, né? Vai ficar assim, ó. Isso. Tá vendo a linha branca aqui, ó? Tem umas linhas que é da cor da meia, eu não compro não, porque pra mim, na minha opinião, é gastar dinheiro à toa. Eu prefiro essa linha branca mesmo, que na hora de colocar a fita, esconde a linha branca, entendeu? Pra mim é gastar dinheiro à toa com a minha comida, mas se quiser comprar, é a tal da linha mágica, tá? Prefiro assim que dura muito mais e a linha esconde depois a fita floral, tá vendo? Tá, vai ficar assim. Então, vamos cobrir as outras? Ó. Tentar ir rápido aqui. Porque ela é muito pequenininha, então... Quanto maior, assim, maior é mais rápido, sabia? A pequenininha assim é muito delicadinha. Aí eu costumo de... Até um jeito diferente de rolar essas linhas aqui, sabe? Aí vem aqui, ó, corta o excesso. Deixa aqui, aí vai. Já fiz duas. Vou colocar aqui. Ah, essa aqui soltou, peraí, puxei muito, achei demais, peraí. É que eu não consigo fazer, enrolar isso aqui e puxar uma vez só, não, tem que puxar duas vezes a minha, meu jeito de fazer, sabe? Do outro jeito eu não consigo acostumar sem enrolar a linha e puxar só uma linha só, não, já puxa duas, né, de um lado de outro. Assim que eu falo, eu puxo aqui a linha. Ah, eu gosto de segurar aqui, sabe? Eu vou enrolando aí, por exemplo, tô enrolando aqui, aí eu puxo essa e tem aqui embaixo também. Dá pra deixar só uma, só puxar só essa aqui. Não, consigo fazer de outro jeito, não consigo acostumar. Meu jeito mesmo de fazer é assim mesmo. Se eu tiver do jeito que eu tô te falando, conseguir fazer, melhor, né? Puxar uma linha só, entendeu? Não duas que nem eu. Deixa eu prender essa última aqui. Vou apertar bem aqui. Deixa eu passar minha bala um pouco, peraí. Essa aqui é mais fácil de fazer, isso aqui, né? Olha, eu fiz cinco, ó. Deixa eu colocar mais pra cá. Acho que dá pra ver, né? Tem cinco aqui, ó. O que vocês vão fazer? Como eu tenho essa aqui, eu sempre, eu fiz assim, quando eu vou cortar o arame capado, né? Eu corto sempre um pouquinho maior que tubete, né? Fala tubete. Ó, deixa um pouquinho maior só, entendeu? Mas como essa aqui é a de cima, né? Mas se é a de cima, eu vou ter que fazer a de baixo agora, entendeu? Que eu vou juntar outra com essa daqui, ó. Você sempre deixa essa aqui, mas você pega um arame encapado, deixa assim, ó. Um pouquinho coisa maior que o tubete, tá? Agora a segunda você deixa um pouco menor, porque vai colocar junto com essa, não tem necessidade de deixar muito no tamanho, tá? Aí o que que eu vou fazer? Eu vou pegar mais ou menos...
Acho que a metade dessa, não, um pouco, metade dessa, mais ou menos, entendeu? Metade dá. Você corta. Metade, porque vai emendar aqui, né? Aí que vocês fazem. Vira aqui, ó. Opa. Vamos conseguir ver. Ó, vou fazer tipo uma bolinha aqui, ó. Uma bolinha. Deixa eu fazer aqui. Deixar mais ou menos assim, ó. Pra poder prender as folhas da flor, ó. O que vocês vão fazer? Vocês vão fazer isso, ó. Vocês vão pegar essa parte aqui, ó. Colocar aqui, ó, mais ou menos na linha aqui, ó. Não muito em cima, tá? Mais ou menos aqui, ó, assim, ó. Tá vendo? Aqui é pequenininha. O que vocês vão fazer? Vocês vão fazer assim. Eu acabei de mostrar aí. Segura aqui. E prende com a linha. Ó. Vocês vão prender. Até você ver que tá presa, tá vendo? Você vê que tá presa aqui, ó, né? Só que essa linha vai ficar aqui ainda. Eu gosto de colocar duas, né? Tem gente que já coloca o pestilo logo, né? Pestilo que fala. Aí o que você faz? Você vai pegar essa outra, como eu ensinei no outro vídeo. Tem essa linha aqui. Essa linha tem que acompanhar essa outra linha aqui, ó. Tem que ficar do lado dessa linha, linha com linha, ó, tá vendo? É que é muito pequenininho. Tem que seguir linha com linha, aí você dá a volta, né, bem nessas linhas aqui mesmo, a linha de overlock, ó, pra prender elas bem na linha mesmo, tá? Tem que ser bem, um do lado da outra. Se você deixar aqui embaixo, um pouquinho embaixo, um pouquinho em cima, vai ficar feia a flor, ó. Tem que deixar a linha seguindo a linha, tá vendo? Então, você segura do ladinho mesmo, tá? Aí vocês vêm em volta, ó, enrola bem onde tá a linha, ó. Aí vocês descem só mais um pouquinho, ó, um pouco mais pra baixo. Entendeu? Aí vai ficar assim, ó. Aí agora eu gosto de vou colocar o pestilo, tá? Eu coloquei umas três, ó. Deixa eu colocar essa coisa mais pra cá. Aqui umas três, tá vendo? O que que eu fiz? Ele é assim, ó. Esse pestilo. Pestilo, né? Ele é assim, ó. Tem uma pontinha aqui, outra pontinha aqui. E como eu coloquei nessa daqui, o que que eu fiz? Eu cortei uma no meio, entendeu? Botei na metade aqui, mais ou menos. Como eu já tenho cortada da outra, eu fiz assim, ó. Aí, o que que eu faço? Eu vou dobrar essa aqui, ó. Vou dobrar aqui, assim. Aí, eu venho com essa aqui, que era da outra. Aí, que dividi com essa aqui, entendeu? Aí, eu coloco junto com essa daqui, ó. Essa, ó. Tá dobrada, ó. Fica três, ó. Fica três, né? O que vocês vão fazer? Vocês seguram aqui, assim, ó. Junto, vocês vêm e coloca aqui, mais ou menos, ó. Coloca bem aqui abaixo do. Deixa eu mostrar, deixa eu ver se. Não deixar muito em cima da flor, não, viu? Ó. Ó, quer ver? Mais ou menos assim. Aí vocês dão uma volta, ó. Bem em cima aqui, ó. No meio das folhinhas. É que ele é muito delicado, né? Muito pequenininho. Pera aí. Deixa eu segurar aqui.
aqui para poder. Aí vocês vêm dar uma volta aqui, ó, para prender. Ó, tá vendo? Estilo. Se caso você não quiser colocar isso aqui, foi o que eu falei. Vocês veem que essa meia pérola, ó, rosa ou branco, né? Rosa claro, como é rosa escuro, seria o rosa claro, né? O rosa claro eu coloquei na mais escuro. Ou branco, branco vai em tudo, né? Essa aqui é muito pequenininha, que é a única que eu tenho no momento, é só essa cor, ó. Fica até mais rápido, né? Eu só monta a flor sem nada no meio e depois cola, tá? Eu vou. Então, fiz assim agora, tá vendo? Aí vocês vêm com a outra, faz o mesmo segmento, tá? Segue da linha branca aqui e vai prendendo, tá? Ó, vou colocar aqui na linha branca do lado, não sei se dá pra ver aí. Ó, tudo seguindo a linha branca, ó. A linha branca, né, que fala, ó. Aí vai, passa, né, eu coloco na linha branca aqui das três, ó. Porque tem três aqui, né? Deixa eu puxar mais linha aqui. Ó. Nada, nada, são três, né? Depois a gente modela, tá? Três, vou fazer as duas que tá faltando. Aí vai indo pro lado, ó. Vocês vão indo pro lado, ó. Não sei se dá pra ver aí, ó. Linha com linha, tá? Linha seguindo linha, ó. Vai enrolando. Puxa mais essa linha aqui. Fica mais ou menos assim, ó. Depois a gente ajeita na mão, tá? Um. E outra, a última, são cinco já. Vocês vão ter que fazer 10, né? Assim. Fazer duas flores com 10. Vou colocar a última aqui, ó. Linha por linha. Siga nas linhas brancas das folhas. Da flor. Vai ficar assim, né? Estranho, né? Ó. O que vocês vão fazer? Vocês vão ajeitar, ó. Colocar uma do ladinho da outra, ó. Vocês vão abaixar um pouco. Vocês vão abaixar um pouquinho. Vocês vão fazer, vocês vão ajeitando na mão, ó, devagar. Ó. Parece que ficou bagunçado, né? Parece que não vai ficar legal, mas fica. Vocês vão ajeitando na mão, tá? Até montar o florzinho, só empurrando pros lados, ó, devagarinho. Ó. Vocês vão colocando uma folhinha do lado da outra, ó. Mais ou menos assim, ó. Deixa eu dar pra ver. Vocês vão encostando uma do lado da outra, né? E vocês vão ajeitando, peraí. Tem paciência nessas coisas, né? Quem gosta, né, tem que ter paciência. Agora, quem não gosta, não gosta. Se você não tiver paciência, não adianta fazer. Deixa eu ajeitar aqui, que ele é muito pequenininho, mas. Peraí. Aqui é muito pequeno, deixa eu passar mais uma linha em volta, porque eu não puxei muito bem, eu tô com o dedo meio irritado aqui. Aí machuca quando faz força, mas tem que fazer um pouco de força para poder prender. Senão não adianta nada, ó. Agora ficou firme. Deixa eu colocar isso aqui em cima aqui. Ela é daquela mais simples, ela é redondinha, entendeu?
eu que não preciso modelar. Acho que agora vai, né? Fica dois modelinhos, ó, tá vendo? Se você quiser deixar assim, ó, que nem essa outra aqui, ela vai ficar assim, ó. Se você não quiser modelar, deixar direto assim, pode deixar também. Mas aí depois você tem que ver se cabe na tubete, ó. Ela fica assim, ó. Tem a redondinha e tem assim, ó, mais curvadinha. Entendeu? Mas como eu vou deixar curvadinha? O que que vocês fazem? Tem pessoas que já modelam antes de montar a flor, né? Não, eu gosto de modelar aqui mesmo. Ó. Aqui o dedo, ó. Vocês vão colocar o dedo aqui, ó. E curvar ela assim um pouquinho, ó. Tá vendo? Entendeu? Vocês vão curvar ela. Vão curvando devagarinho. Pessoas que modelam antes, né? Eu às vezes eu modelo antes, às vezes aqui mesmo. Cada um tem um jeito de fazer, né? Eu tenho meu jeito. Meu jeito é assim, entendeu? Dá na mesma também, fazendo assim, ou antes ou depois. Se quiser modelar antes também, antes de montar a flor, também dá. Entendeu? Aí vocês olham pra ver se tá batendo aqui, ó, igual, ó. Tá vendo? Ó. Vocês vão ajeitando, né, tá? Peraí, deixa eu só arrumar essa aqui. Deixar mais um pezinho aqui. Tem que ser mais ou menos o tamanho da outra. Que a outra eu medi dentro do tubete, né? Do tubinho aqui, né? Fala. Bem, agora o que eu vou fazer? Fita floral, né? Fita floral. Vocês começam daqui. Ó, tem colinha essa fita, tá? Ó, aí você vem. Tá vendo? Tem a costura aqui branca, né? Você tem que passar a fita floral até cobrir toda essa fita branca aqui, ó. Cobriu ela, já era. Ó, o segredo é esse. É esconder essa linha branca. Escondeu, ó. Tá vendo? Aí vocês vêm descendo. Ó. Uma apertadinha aqui, ó. Não precisa ir até o fim, não. Vai emendar na outra. Uma apertadinha aqui assim, pra ajeitar, ó. Pra prender bem. Tá vendo? Vai ter que ajeitar aqui um pouquinho, porque é muito pequenininha. Menor que isso aqui, não consegue fazer não, pelo menos eu. Achei muito trabalho pra fazer pequena, viu? Assim. E vista da grande. Ai, ai, deixa eu arrumar aqui. Acho que eu entortei aqui. Peraí. Essa florzinha aqui, eu não arrumei direito, né? Peraí. Acho que eu entortei muito ela. Porque ela é muito pequenininha. Trabalhosa de fazer, viu? Mas dá pra fazer com paciência. Na hora que você começa a fazer, você for fazer várias, sei lá, pra vender, pra aniversário, casamento, enfim, fazer várias. Você pega as manhas que você vai rapidinho, entendeu? Eu tô fazendo aqui pra mostra mesmo de vídeo, né? Aí só fiz esses três aí, só pra ensinar vocês a fazer, ó, tá vendo? Ó. O que que eu vou fazer? Depois eu dou uma ajeitada aqui, uma arrumada. Pera aí. O que eu vou fazer?
curvar aqui embaixo, aqui mais ou menos, não muito. Vou emendar essa aqui nessa. O que eu tenho que fazer? Eu tenho que fazer a olho mesmo, sabe? Eu vou ter que pegar isso aqui, abrir. Eu vou curvar um pouco essa aqui, ó, essa grandona primeiro. Aí, o que vocês fazem? Vocês colocam aqui dentro devagarinho, que vocês não ficam, vocês fazem a olho mesmo, vai olhando para ver se não vai mexendo na florzinha nem nada, ó. Vocês veem que entrou direitinho aqui, ó, ó, e dá para ver a florzinha legal, ó. Entendeu? Ela entrou, ó, ela tá um tamanho legal, ó. Aí tem a outra também, tem que ser parecida com essa, na mesma largura, senão ela vai no nó na massa dentro, né? Que essa aqui, peraí, tem uma folhinha aqui, é muito pequenininha. Deixa eu ver aqui se ela vai entrar. Entrou, tá vendo? Então, eu vou juntar, eu vou ver assim, por exemplo, eu coloco ela aqui dentro, ela vai ficar assim, né? Ó, então ela tá muito pra cima, né? Aqui no meu, tem que curvar ela mais como se fosse mais deitada, assim, ó. Deixa eu ver isso aqui, você vai fazer na olho mesmo, muito fácil. Aí eu olhei assim e falei, ah, deixa eu ver aqui. Aí eu acho que já dá pra ver a florzinha, tá vendo? Assim pra mim tá bom. Vocês vão fazendo, olhando aí, vocês vão acertando. Vai ficar assim, ó. Aí, o que que eu faço? Vou olhar aqui, ó, mais ou menos. Deixa abaixo da outra. Peraí. Essa aqui, ela sai mais aberta. Deixa eu ver aqui. Olhando, segurando aqui pra ver. Aí vocês olham assim, ó. Segura mais ou menos assim. Aí vocês vêm devagarinho aqui pra não amassar e vai com a outra. Apesar que é bom mais embaixo um pouco, peraí. Você tem que seguir, ó, mais ou menos no na. Debaixo dessa daqui, não pode ir muito pra frente, senão não vai entrar. Mas um pouquinho mais embaixo dessa daqui, ou mais ou menos na mesma altura, assim, ó. Eu vou fazer aqui, peraí, descer mais um pouquinho. Aí você segura aqui, ó, fica mais ou menos assim, tá? Aí vocês vêm com a fita. Olha, olha assim mais ou menos, ó. Depois a gente ajeita dentro do tubo, ó. Aí você prende aqui, ó. Segura. Aí vocês vão rolando, ó. Aqui tem que ajeitar. Apesar que essa fita aqui, isso é um pouco da cola, viu? Não tá prendendo muito assim, não. É um pouco da cola, mas dá pra dar um jeito aqui, ó. Mais ou menos até aqui embaixo, aqui assim, ó. Tá. Você prendeu, ó. Vocês vão ajeitando, peraí. Tem muita paciência, gente, porque
Eu gosto de modelar bem, sabe? Eu gosto de deixar bem parecido uma com a outra, bem. Essa aqui ela já. Deixa eu ver aqui. Tem uma folhinha aqui que eu não consigo modelar direito, eu mudei muito rápido. Fica assim, ó, entendeu? Ó. Sem as folhinhas ainda, tá? É que vocês fazem, você coloca assim com cuidado. Aí quando você vem aqui, você abaixa um pouquinho devagar, ó. Vai pondo devagar. Você vai fazendo a olho, ó. Vocês olham pra ver, entendeu? Aí vocês veem que tá desajeitada a florzinha, vocês veem. Tem que fechar mais um pouco a florzinha. Senão ela tá mais aberta que a outra. A outra não fechou, você viu? Aí vocês fecham mais a flor. Aqui, essa florzinha aqui, ó. Acho que essa cola aqui, essa fita floral tá sem cola, viu? Parece que sumiu a cola dela. Não tô sentindo ela pegando, sabe? E quando ela tem aquela. Quando ela fica grudando, ela tá com a colinha, mas ela não tá grudando, ó. Acho que é por isso que não tá prendendo bem aqui. Você quer ver por que essa fita tá assim? Eu tenho que levantar mais essa florzinha aqui, ó. Vocês veem, né? Vocês param, vai olhando, gente, ó. Muito simples, entendeu? Vocês vêm devagar aqui, ó. Empurra pra baixo assim e vai subindo devagarinho, segurando aqui embaixo, ó. Entendeu? Ó. Entendeu? Qualquer coisa, se bagunçar aqui, vocês vão ajeitando, tá? Com a caneta aqui assim, ó. Porque o arame é muito maleável, tá vendo? Ó, já deu pra colocar, tá? Tem mais ou menos uma base. Vocês vão ajeitando, tá? Mais devagarinho que vocês conseguem. Depois que você faz base, você já pega as mãos e você vai mais rápido, entendeu? É que eu nunca fiz isso aqui antes, é a primeira vez, entendeu? Ó. Essa roxinha aqui, que bonitinha. Aí você fez assim, mais ou menos, ó. Aí vocês vão fazer. Eu vou pegar esse tubo número zero pra fazer as duas folhinhas, tá bom? Vou fazer logo essa folha. Tubo número zero. Eu gravo os vídeos à noite, gente, porque a noite aqui é um silêncio. Aliás, onde eu moro é um silêncio, né? E de dia, às vezes. Eu acho que de dia aqui na minha casa é muito escuro, sabe? Que eu moro num lugar que não bate assim muita claridade. Eu acho que a noite é melhor pra fazer vídeo. Vou fazer dois desse aqui, ó, pra fazer a folha. Dois. A folhinha eu sempre faço o cabinho maior um pouco. Rapidinho. Vocês já sabem fazer isso aqui, né? Já expliquei aí, então tem segredo, né? Fazendo isso aqui já era. Ai, essa linha aqui não sai da mão da gente. Corta o excesso da linha aqui. Cortou o excesso, ó. Tá?
pessoas que gostam de artesanato, pode ter certeza que tem paciência para fazer, sabe? A pessoa que quer aprender nunca fez e faz e não tem paciência porque não quer mesmo aprender. Quando a pessoa quer aprender, gosta, aí eu gostei, vou aprender, vai lá e consegue. Agora, nós acho bonito, quer aprender e não tem paciência, não, pode ter certeza que não aprende, não, ó. Essas duas aqui, o que eu vou fazer? Fazer que nem eu fiz essa aqui, ó. Colocar embaixo da flor, ó. Deixa eu ver, olho mais ou menos a olho. Que eu faço? Tá sem cola mesmo, viu? Essa fita aqui. Você vai enrolar onde tá a linha branca aqui, ó. Sempre escondendo essa linha branca, entendeu? Na linha branca pra baixo, ó. Aí você vai enrolando, aí o que vocês vão fazer? Deixar um pedacinho aqui assim, ó. E essa parte de baixo aqui, pra prender na flor. Vocês vão pegar, grudar aqui do lado, ó. Só que já vamos modelar ele. Vou modelar do jeito que eu modelei aqui essa flor, ó. Fazer a folha da, igual essa florzinha aqui, ó. Assim. Que é mais fácil. Ó, você só põe o dedo aqui, ó. E curva. Tá? E pode virar assim um pouquinho também, se quiser. Vocês veem. Olha mais ou menos assim, pelo pote, minha. Vocês tiram mais ou menos a medida, vocês veem que a florzinha vai ficar mais ou menos aqui. Então, você tem que pôr mais ou menos, vai aparecer aqui a folha, tá? Fácil, é só você ficar observando pra ver. Aí, o que vocês vão fazer? Vai prender, eu vou prender aqui embaixo. Vou dar uma rodada aqui, peraí, que essa linha aqui não tá com cola, não. Assim, rolei aqui, agora eu vou pôr a outra. Só que eu prendo bem. Ó, agora tá aparecendo a cola, porque acho que é porque fica as pontas aqui, não fica presa, aí sumi a cola. Ó, faz do lado assim, ó. Que é aqui dentro que vocês vão ter que fechar, tá? Aí eu venho com a outra. Faz a mesma coisa. Aí você vai descendo. Acho mais ou menos aqui. Sempre deixa sobrar um pedacinho pequeno aqui. Aí vocês vêm, coloca desse lado aqui, ó. Mas vamos modelar agora. E vamos curvar aqui também. Tirar essa linha aqui. Peraí, aparecer aqui. Só que eu vou puxar mais um pouquinho pra ficar mais compridinha, porque vai colocar dentro desse tubo, aí não vai caber, ó. Só que eu vou fazer assim, ó. Pra ficar mais compridinha. Essa aqui também, porque eu sei que vai ficar apertadinha dentro, tá vendo? Eu não puxei, peraí. Só puxar assim, ó. Assim é mais compridinha, peraí. Aí eu venho com essa aqui. Vou colocar do lado, do outro lado, tá? Você vem mais ou menos assim, ó. Aqui tem que ajeitar. Coisa, a linha que tá meio sem cola, sabe? Mas é só ajeitar depois com a ponta da tesoura aqui, o dedo mesmo, também meio
Aí você vai ajeitando aqui, vai rodando, vai rodando, vai rodando, vai descendo um pouco. Ó. Acho que aqui tá bom. Vai ficar assim, ó. Deixa eu puxar aqui pra cá. Aqui é a linha que eu não cortei direito, peraí. Vai apertando aqui no dedo assim, ó, pra prender bem. Aqui, ó. Essa parte branca aqui é a linha, tá? Que eu tenho que cortar, ó. Vai ficar um pedacinho assim, ó. Um pedacinho assim, entendeu? A folha, ó. Tá vindo da folha, né? Tem que ficar um pouquinho assim, entendeu? Tem que ser sempre um pouquinho aqui assim, ó. Do talinho da flor. Aí você vai ajeitando na mão, ó, entendeu? Aí o que vocês vão fazer? Vocês vão encostar aqui pra cima, porque não vai caber dentro do tubo, ó. Deixa eu fazer aqui pra vocês verem. Encostar aqui, que nem esse aqui, ó. E fica ruim pra abrir dentro, ó. Só pra dizer que a florzinha tem folha. Mas vou fazer três, que nem esse aqui, ó. Não tem necessidade de fazer a folha, tá vendo? Fica muito apertado. Olha que bonito isso. E esse, olha bem. Bonito, com duas flores e a folha. E esse aqui, né? Rosinha, mais escuro. Aí você vai encostar aqui, ó, pra cima, pra poder colocar dentro do tubo, porque ele é meio apertadinho, né? Vai ajeitando na mão, entendeu? Vai ajeitando a florzinha também. É com paciência que vocês conseguem. Ó. É muito delicado, né? Muito pequeno, então. Mas você vai se ajeitando aqui que dá certo. Deixa eu prender aqui mais, pra ficar igual essa de cima. Olha que bonitinho, tá vendo? Aí você, na hora de colocar aqui, você vai olhando pra ver se não pega a florzinha aqui na lateral, né? Senão amassa, né? Vai devagarinho, segura aqui também, ó, a parte verde, ó. E vai empurrando essa aqui pra baixo com cuidado pra não amassar a flor, tá? Vai com o jeito que vocês conseguem. Qualquer coisa, se tiver muito curvado, você pode mais curvar, deixar mais retinho, ó, tá vendo? Se caso o carro vai entrar. Tudo é questão de jeito, gente. Tudo é questão de jeito, tá? Vai devagarinho que vocês conseguem aí. Ele é muito pequenininho, né? Peraí. Aqui, essa aqui, como ela tem cinco folhinhas, as outras eu fiz com quatro, né? Então, o que que acontece? Peraí. Eu vou cortar essa pontinha aqui, ó. Tá sobrando, peraí. Poder. Na hora de colocar dentro do tubo, ele fica bem preso, ele não sai. Não mexe dentro. Aí você encosta as folhinhas aqui, peraí, gente. Muita paciência. Nossa, é porque, infelizmente, essa linha floral que eu coloquei aqui nessa florzinha tava sem cola, meu. Por isso que. Agora que ela já começou a sair a cola, tá vendo? Eu vou ajeitando aqui, tá, gente? Vocês vão colocando com cuidado. Assim, ó. Na paciência. Vocês vão olhando. Aí, o que que eu faço?
encosto ela aqui, ó, um cantinho. Peraí. Pego o alicate com cuidado também. Que você vai com cuidado, tá? É que esse arame, ele é muito molinho, muito maleável, né? Qualquer coisa que você mexe, ela já dá uma mexida, entendeu? Você vai agitando, gente, ó. E a folhinha fica aqui assim, assim mesmo. Mas tá bom, fica tão bonitinha. A folhinha. Aí o que vocês fazem? Vocês vão pegar aqui. Vocês vão curvar ela pra poder ficar na tampa, ó. Ela não sai, tá vendo? Não cai nem nada. Aí vocês vão ajeitando, gente, no jeito que dá aí pra vocês aí, ó. Só ir ajeitando com um jeito. Né? Aí. Vocês põem a tampinha aqui, ó. Fecha. Tá vendo? Aí se vocês quiserem colocar uma fitinha aqui, ó. Um lacinho, sabe? Pequeno, rosinha claro, né? Fica bonitinho também. Cola aqui, ó. Aqui eu não tenho no momento o laço fino. Caceta de cetim pra fazer laço, eu não tenho. Mas tem umas que você compra pronta na lojinha, né? Vem várias fitinhas pequenas. Dá pra colar aqui, ó. Rosa aqui seria rosa claro, né? Aqui, acho que roxo, né? Pra poder chamar mais atenção, tá vendo? Cola um lacinho pequenininho aqui, fica muito bonito também, tá? Como eu não tenho, então não vou pôr. Então, tá pronto, gente, ó. Tá? Eu vou escrever aí na descrição aí embaixo, ó, o que que vocês têm que comprar, tá? O nome desse tubinho aqui, tubete, vocês marcam no papel, caso não saiba o nome, tá? Ó, que bonitinho, gente. Tá bom? Nunca fiz, primeira vez que eu faço. Ó, aí vocês divulgam lá, ó, nos grupos, na rede social. Vocês podem ter certeza que vai ter pessoas querendo encomendar. E põe um lacinho aqui, fica muito bonito. Um lacinho, um rosinha, claro, assim, ó. Tá? Fica bonito. Um roxo, um lacinho pequenininho. Tá bom? Deixa eu mostrar mais de perto. Tá? Esse que eu acabei de fazer. Tá? Mas eu vou dar mais uma ajeitadinha aqui dentro, ó. Depois, que tem que ficar ajeitando, sabe? Ó, que isso aqui é mais pra fazer, mostrar pra vocês como é que fazem, ó. Uma folhinha. Dá pra ajeitar também essa folhinha também. Vou colocar um pouquinho mais pra frente, tá? É que eu vou ajeitar depois, ó. Esse modelo, né? Ó, esse daqui já tá ajeitadinho, ó. Se vocês gostaram, deixa um like, tá? E fazem, que vocês podem ter certeza que vocês vão vender muito, tá? Obrigada pela paciência aí de assistir o vídeo, tá? E até o próximo vídeo. Eu vou ensinar no próximo vídeo. Eu tô querendo ensinar a fazer imã de geladeira, tá? Tipo dessas florzinhas assim, ó. Imã de geladeira, que eu já fiz vários, tá? Eu vou comprar. É que eu tô sem aqui no momento, eu vou comprar um vasinho que é de vasinho de florzinha pequena mesmo. E vou ensinar pra fazer imã de geladeira. Fica a coisa mais linda, tá? O próximo vídeo talvez seja esse ou outro tipo de vasinho, tá bom? Mas se vocês gostaram, compartilhe, dá um gostei. E próximo vídeo eu vou ensinar ou fazer imã de geladeira ou outro tipo de vasinho, tá bom? Muito obrigada e até o próximo vídeo.